Em entrevista pela internet, o ministro Paulo Guedes falou das ações adotadas pelo governo para enfrentar os impactos da Covid-19 na economia e defendeu a retomada de reformas estruturantes, como a tributária e administrativa. O ministro da Economia reforçou que o governo trabalha em duas frentes para reduzir os impactos do coronavírus: saúde e economia. Nós precisamos estar atentos a todos os lados. Tem o lado da saúde, tem o lado da economia. É natural que cada um expresse seu ponto de vista. É natural que nós tenhamos seguido a orientação do ministro da Saúde durante todo esse tempo. Preservar os sinais vitais da economia não significa sair do isolamento. O ministro se mostrou otimista com a capacidade da economia brasileira de se recuperar após essa crise, principalmente com investimentos privados. E defendeu a retomada das reformas estruturantes e do programa de concessões e privatizações ainda este ano. Guedes afastou ainda a possibilidade de aumento de impostos e destacou a ajuda já disponibilizada aos estados e municípios. Mesmo sabendo que a nossa receita vai desabar, nós mantivemos os repasses de 16 bilhões. Então, 8 transferência fundo a fundo para a saúde, o dobro do que eles pediram, 2 para assistência social, 10, 16 bilhões para fundo de participação de estados e municípios, são 26 bilhões, 20 bilhões de securitização, são 46 bilhões, aí tem mais 1 milhão e meio de merenda escolar, 51 bilhões nós atendemos na hora, já estão carimbados e descendo para os estados e municípios. O ministro fez um balanço das medidas já adotadas pelo governo, como o adiamento da cobrança de impostos, a antecipação do pagamento de benefícios, a inclusão de beneficiários no Bolsa Família e o auxílio emergencial aos autônomos e desempregados. Guedes estima que os recursos empregados nas ações devam chegar a 1 trilhão de reais. Mas, para atravessar a crise, segundo ele, é preciso cooperação. Temos que atravessar essa tormenta. E temos que atravessar sem perder a bússola, sem perder o norte. São tempos difíceis, mas nós vamos colaborar, nós vamos contribuir, todos nós, e o clima será sempre de cooperação.